Boa tarde a todos. Saudamos a todos na graça e na paz de Cristo Jesus, todos os parentes, familiares e convidados para este culto de casamento, cerimônia religiosa seguida também do ato civil. E nós iniciamos o mesmo em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Seguimos com o momento de uma música. What's wrong and why you never said you felt that way? Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we can... Sagrada Escritura, conforme Jesus ensina, que pela palavra de Deus e pela oração todas as coisas são santificadas. Nós queremos também santificar esta união, o casamento de João Cláudio e da Kelly, pela palavra e pela oração. Nós convidamos agora a todos para um momento de reflexão na palavra de Deus sobre o texto de Filipenses 2:2, escolhido pelos noivos, texto que certamente vai ficar como lema para a vida, para a família, para o lar e o casamento destes noivos. Diz assim: completai a minha alegria, de modo que penseis a mesma coisa, tenhais o mesmo amor, sejais unidos de alma, tendo o mesmo sentimento. Em Cristo Jesus, queridos pais, padrinhos, testemunhas, familiares, convidados, e de modo muito especial, queridos noivos, Kelly e João Cláudio. Finalmente chegou o dia tão sonhado do casamento. E agora vocês estão aqui diante do altar, vocês vêm acompanhados de vossos pais, padrinhos, testemunhas, parentes, convidados para a realização do enlace matrimonial. Há algum tempo vocês dois nem se conheciam. Vocês seguiam por caminhos bem diferentes e provavelmente nem sabiam um da existência do outro. De repente vocês se encontraram e eu fiquei sabendo que foi numa sala de aulas da faculdade. Vocês se conheceram, veio o tempo do namoro, o tempo do noivado e hoje vocês realizam o casamento. Foi o destino que quis, como dizem alguns? Foi uma coincidência da vida? Não, porque na vida dos filhos de Deus não existe coincidência. Existem sim atos, decisões e caminhos traçados pelo próprio Deus. Certamente que foi o bondoso Deus quem guiou os vossos passos, fazendo com que os vossos caminhos se encontrassem. O amor nasceu, cresceu, a ponto de vocês se sentirem seguros de tomarem a decisão de seguir juntos, lado a lado, em um mesmo caminho. Do dia a dia da vida, nós aprendemos que existem caminhos fáceis, mas também existem os caminhos difíceis de serem trilhados e de serem seguidos. No início do casamento, é próprio que os noivos tenham os melhores planos e os melhores propósitos para o futuro que vão construir juntos e seguindo lado a lado neste mesmo caminhar. No entanto, queridos noivos, ninguém sabe hoje ou pode prever ou dizer o que o futuro vos reserva. Em que medida vocês vão desfrutar das alegrias
E em que medida vocês vão provar também o cálice amargo dos dissabores. Por isso é de fundamental importância saber que o êxito da vida, também da vida dos casados, não estão unicamente no nosso querer, no nosso trabalhar, no nosso agir, mas que estas bênçãos também procedem das bondosas mãos do nosso Deus. Sim, queridos noivos, é a bênção do Senhor Deus que faz toda a diferença na vida do ser humano, também na vida daqueles que são unidos por Ele no santo matrimônio. É como disse o apóstolo, é Ele, Deus, que efetua em vós tanto querer como realizar, segundo a sua boa vontade. Quando Deus instituiu o casamento, Ele o fez pensando no bem-estar, Ele o fez pensando na felicidade do homem e da mulher que são unidos por Ele no santo matrimônio. E vocês podem muito bem viver dentro deste plano e desses propósitos do Senhor, porque vocês são jovens cristãos, em cujos corações habita o Senhor da vida, o Senhor Jesus. E onde Jesus estiver presente, ali também vai estar presente o verdadeiro amor, aquele que São Paulo chama de o dom supremo. E o verdadeiro amor, ele faz coisas maravilhosas, ele faz coisas extraordinárias. Ele leva o homem a deixar o pai e a mãe, unir-se à sua mulher, tornando-se os dois uma só carne. O verdadeiro amor leva a pessoa a ter consideração sempre maior para com o seu cônjuge. Cada um pensa e procura meios de fazer o outro feliz. E procedendo-se assim, estarão juntos construindo a própria felicidade, um lar feliz, uma família harmoniosa, sob os cuidados e as bênçãos de Deus. O texto que vocês, queridos noivos, escolheram como lema para o casamento, registrado na Epístola de Filipenses 2:2, diz assim: completai a minha alegria, de modo que penseis a mesma coisa, tenhais o mesmo amor, sejais unidos de alma, tendo o mesmo sentimento. É um lindo texto, parabéns, é um belo texto que vocês escolheram. Em Filipenses capítulo 2, nós na verdade temos um dos mais belos discursos de São Paulo, falando sobre a unidade da igreja. E hoje nós aplicamos esse texto à unidade do casamento, do matrimônio. Paulo descreve nesse texto, em primeiro lugar, as condições que incentivam a unidade. Em segundo lugar, ele define muito bem o que é a verdadeira unidade. E em terceiro lugar, ele sugere a maneira de agir para se obter esta relação harmoniosa. São quatro atitudes destacadas por São Paulo, quatro atitudes cristãs que vão construir e que vão favorecer a unidade do casamento. Primeira atitude, diz ele, completai a minha alegria, de modo que penseis a mesma coisa. A ideia aqui expressa pelo apóstolo é de concordar um com o outro no casamento. É de ter o mesmo ponto de vista, é de ser do mesmo parecer. Segunda atitude destacada por Paulo, tenhais o mesmo amor. O pai e o filho têm o mesmo amor. E esta mesma qualidade divina, esta mesma atitude, deve ser uma característica de unidade dos seguidores de Jesus. O amor, podemos dizer, ele é o remédio para as doenças espirituais, como o orgulho, o egoísmo e os ciúmes que atentam contra a unidade e muitas vezes destroem a unidade do casamento. Por isso a recomendação de Paulo, noivos, tenhais o mesmo amor. Terceira atitude, sejais unidos de alma.
Alma aqui significa a sede dos sentimentos, dos desejos e também das ações. Entre marido e esposa deve ter unidade de alma. Esses laços de harmonia, eles vão formar o alicerce capaz de sustentar o relacionamento, dando ao mesmo qualidade e perenidade. Coisas estas esperadas de um casamento cristão, de pessoas que temem o Senhor Jesus. E na quarta atitude, Paulo recomenda: tende o mesmo sentimento. As palavras sentimento e penseis que aparecem neste mesmo versículo, elas têm a mesma raiz na língua grega, língua que foi escrito o Novo Testamento. E o que que elas sugerem? Sugere ter um só entendimento entre marido e esposa, ter o mesmo ponto de vista sobre os interesses comuns do casal, ter a mesma disposição mental. Um ótimo exemplo nesse sentido, nós encontramos nas palavras que Ruth falou para Noemi: porque onde quer que fores, irei eu. Onde quer que pousares, ali pousarei eu. O teu povo é o meu povo, o teu Deus é o meu Deus. Onde quer que morreres, ali morrerei eu e ali serei sepultada. Queridos noivos, que Deus Espírito Santo vos aperfeiçoe nesta fé, por meio da palavra e dos sacramentos, para que estas atitudes cristãs, destacadas por São Paulo no vosso texto, sejam lembradas e sejam vividas por vocês, tornando-se o fundamento seguro da unidade, da harmonia e da paz, sobre a qual vocês vão construir agora o vosso lar e edificar a vossa família. Que Deus os abençoe no lembrar, no praticar e no viver das recomendações de São Paulo, no lema que vocês escolheram para a vida a dois. Amém. Caros noivos, tendo encaminhado devidamente esta união diante da autoridade civil, vocês também se apresentaram aqui para receber a bênção da Igreja do nosso Senhor Jesus Cristo. Este, portanto, é o momento adequado para ouvir o que a Palavra de Deus diz sobre o matrimônio e a sua instituição. O próprio Deus disse no princípio, quando criou Adão: não é bom que o homem viva sozinho. Vou fazer para ele alguém que o ajude, como fosse a sua metade. Nosso Senhor Jesus Cristo, ao referir-se ao casamento, disse: por acaso vocês não leram o trecho das Escrituras que diz: no começo o Criador os fez homem e mulher? E Deus disse: por isso o homem deixa o seu pai e a sua mãe, para que se unam com a sua mulher, e os dois se tornem uma só pessoa. Assim, já não são duas pessoas, mas uma só. Portanto, ninguém separe o que Deus uniu. Também o apóstolo Paulo falou sobre o casamento, dizendo: marido, ame a sua mulher, assim como Cristo amou a sua igreja e deu a sua vida por ela. O homem deve amar a sua esposa assim como ama a si mesmo, como ama o seu corpo. O homem que ama a sua esposa ama a si mesmo, porque ninguém odeia o seu próprio corpo. Pelo contrário, cada um alimenta e cuida do seu corpo, como Cristo faz com a sua igreja. Sejam obedientes uns aos outros pelo respeito que têm por Cristo. Esposa, obedeça seu marido como você obedece o seu Senhor, pois o marido tem autoridade sobre a esposa, assim como Cristo tem autoridade sobre a igreja, e o próprio Cristo, o Salvador da igreja, que é o seu corpo. Portanto, assim como a igreja é obediente a Cristo, assim também a esposa deve obedecer em tudo o seu marido.
Mesmo que o bom Deus reconheça e admita que existam dificuldades nas relações entre marido e mulher, Ele não abandona os seus filhos numa situação tão sagrada e agradável a Ele. Pelo contrário, Ele está presente com a riqueza das suas obras de amor, consolo e perdão. É isso que Ele diz no Salmo 128. Feliz aquele que teme ao Deus, o Senhor, e vive de acordo com a sua vontade. Se você for assim, ganhará o suficiente para viver. Será feliz e tudo dará certo para você. Em casa, a mulher será como uma parreira que dá muitas uvas, e em volta da mesa, os seus filhos serão como oliveiras novas. Quem teme ao Senhor certamente será abençoado assim, que lá do Monte Sião o Senhor o abençoe, que em todos os dias de sua vida você seja o progresso de Jerusalém, e que você viva para ver os seus netos. Que a paz esteja com o povo de Israel. Assim Deus abençoa a todos os que iniciam seu casamento, confiando em seu nome e vivendo uma vida agradável a Ele, por amor de Jesus. Queridos noivos, querendo unir-vos neste santo estado perante o altar, compete-vos declará-lo na presença de Deus, os pais, as testemunhas e os convidados que vos honram neste momento. Assim sendo, eu pergunto a você, João Cláudio do Nascimento. Você recebe Kelly Cordeiro Miranda por tua legítima esposa, para com ela viver no segundo mandamento de Deus, no santo estado matrimonial. E prometes amar, consolar, honrar e amparar a mesma em dias maus e bons, enquanto ambos viverdes, se a responde dizendo sim. Kelly, pergunto a você. Você recebe ao João Cláudio do Nascimento, por teu legítimo esposo, para com ele viver no segundo mandamento de Deus, o santo estado matrimonial. E prometes amar, consolar, honrar e amparar o mesmo em dias maus e bons, sendo-lhe também submissa enquanto ambos viverdes, se a responde dizendo sim. Neste momento as alianças são trazidas ao altar. Nós seguimos agora o momento solene da troca das alianças e a jura de amor que o noivo faz à noiva e depois a noiva ao noivo. Kelly. Recebe esta aliança. Recebe esta aliança. Como penhor e sinal. Como penhor e sinal. De amor. De amor. E fidelidade matrimonial. E fidelidade matrimonial. João Cláudio, recebe esta aliança como penhor e sinal de amor e fidelidade matrimonial. Seja o dar e o receber das alianças um símbolo perene da participação de bens com amor mútuo e sinceridade, que vós, como esposa e esposa, em dias favoráveis ou adversos, cultivareis sem cessar. Sejam estas alianças igualmente lembretes das virtudes cristãs com as quais adornareis o vosso matrimônio. Para tal fim, Deus vos abençoe, mediante o noivo celeste, Cristo Jesus, o nosso Senhor. Amém.
Uni vossas mãos direitas. Ficam de frente um para o outro. Mãos direitas. Mãos direitas. Mãos direitas. Aqui sua mão direita. Isso, isso. É um momento de grande emoção, né? Portanto, o que Deus ajuntou, não o separe o homem. Visto que João Cláudio Nascimento e Kelly Cordeiro Miranda consentiram no santo matrimônio e assim o declararam na presença de Deus e destas testemunhas, eu os declaro casados, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O onipotente e eterno Deus vos contemple desde o seu excelso trono celeste com o seu favor. E vos santifique e abençoe com a bênção que no princípio pronunciou sobre Adão e Eva, para que lhes sejais agradáveis de corpo e alma, e vivais junto em santo amor até findar a vida. O Deus eterno e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo vos conceda seu Espírito Santo, esteja com vocês e vos abençoe ricamente, desde agora e para todos sempre. Amém. Nós oramos agora em favor dos noivos recém-casados e eu convido aqueles que puderem para se colocar de pé e logo em seguida nós oramos juntos a oração do Senhor, o Pai Nosso. Onipotente Deus, nosso Pai Celestial, que unos homem e mulher no santo estado matrimonial, concede também a estes a graça de nele viverem conforme a tua santa palavra. Fortalece-os em constante fidelidade e verdadeiro amor de um para o outro. Sustém e defende-os em todas as provações e tentações e ajuda-os a peregrinar através deste mundo fiéis a ti, em comunhão com a tua santa igreja e servindo um ao outro em amor até findar a vida. Mediante Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para todos sempre. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. O Senhor vos abençoe e vos guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre vós e tenha misericórdia de vós. O Senhor sobre vós levante o seu rosto e vos dê a sua paz. Amém. Os convidados podem sentar-se. Falei no início que esse culto, essa cerimônia religiosa, ela tem efeito civil. A partir deste momento, o pastor oficia como juiz de paz. E eu convido as duas testemunhas, o Kélio e a Nelson, sua esposa, que vão assinar o termo que será encaminhado ao cartório para o assento deste casamento junto aos registros civis. Procedemos à leitura do termo. Igreja Evangélica Luterana do Brasil, Distrito Capixaba, termo de casamento. No dia 28 de outubro de 2017, às 18 horas, no cerimonial Ninho da Roxinha, cito a Rua do Limão 350, Nova Almeida, Serra Espírito Santo, perante seus pais, padrinhos, testemunhas e convidados, depois de habilitados na forma da Constituição Federal para o casamento religioso com efeito civil, não vou ler os artigos, após haverem firmado o propósito de se casarem livremente e de espontânea vontade, sem impedimento, mediante a certidão de habilitação civil expedida pelo cartório Antônio Maria, datado do dia 27 de setembro de 2017, por palavras do presente na forma do ritual da Igreja Evangélica Luterana do Brasil, perante mim, reverendo pastor Celso Potins, pastor celebrante, e as testemunhas Kélio César Kiss, e Nelson Baik Kister. Receberam-se em matrimônio no regime de comunhão parcial de bens os nubentes João Cláudio do Nascimento e Kelly Cordeiro Miranda.
Ele, de nacionalidade brasileira, profissão engenheiro mecânico, estado civil solteiro, com 36 anos de idade, natural de Colatina, Espírito Santo, residente domiciliado à Rua Canela, 32, Barcelona, Serra, Espírito Santo, filho de Geraldo Nascimento e Enesildo Bermondo Nascimento. Ela, de nacionalidade brasileira, profissão professora, estado civil divorciado, com 28 anos de idade, natural de Aracruz, Espírito Santo, residente domiciliada, Rua Canela, 32, Barcelona, Serra, Espírito Santo, filha de Valdir Miranda de Jesus e de Maria de Souza Cordeiro Miranda. A nubente, depois de casada, passará a usar o nome de Kelly Cordeiro Miranda, o mesmo nome, e o nubente passará a usar o nome João Cláudio do Nascimento, o mesmo nome. E para constar, foi lavrado o presente termo em duas vias, uma que será arquivada nesta paróquia e a outra que servirá de prova para inscrição e assento do casamento, registro civil e assinada por mim, celebrante, nubente e duas testemunhas. O referido é verdade e dou fé. Vocês estão de acordo que está tudo conforme os preceitos da igreja e a lei civil, a qual nós também nos submetemos? Se é, testemunhas, noivos, digam sim. Nós procedemos à assinatura do termo, primeiro o noivo, depois a noiva, aí depois as duas testemunhas. Damos assim por encerrada a cerimônia religiosa e também o ato civil, conforme prescreve a lei. E chegando assim ao final do cerimonial que nós tínhamos preparado, uma vez casados, o noivo pode beijar a noiva. Seguimos com o cerimonial conforme as meninas conduzem.